Paz, estamos aqui na BR-116, vindo dos bairros Messejanos, Cidade Funcionários, ou mesmo do interior do estado, com destino ao bairro Benfica, de onde lá a gente pode ir para vários bairros, como Centro, Antônio Bezerra, Parquelândia, entre outros. Estamos aqui no horário de pico, na BR-116, e a primeira coisa que a gente vai fazer é evitar transitar pela 13 de maio, que é uma das avenidas mais movimentadas de Fortaleza, conhecida pelos engarrafamentos nos dias 13 de cada mês e nos horários de pico como agora. Estamos nos aproximando da Visconde do Rio Branco. A gente vai evitá-la, a gente vai pegar aqui à esquerda, no sentido de pegar a rotatória. Veja a intensidade do trânsito na rua Visconde do Rio Branco. À direita, acesso à Avenida Guanambi, também bastante engarrafado. É outra avenida que a gente também vai evitar. Que a gente segue reto na rotatória e dobra na Avenida Eduardo Girão, ou Avenida do Canal, que é uma avenida também bastante movimentada, que a gente também vai evitar. Vamos entrar à direita na rua Ministro Joaquim Bastos. É para começar o nosso atalho. Aqui vemos alguns problemas das ruas secundárias, né? Falta de sinalização nas vias preferenciais, por exemplo, um deles. Certamente, se estivéssemos na 3 de maio, já estaríamos parados em algum sinal, em algum congestionamento, esperando que o trânsito aliviasse para podermos irmos para os trabalhos. Aqui estamos cortando cerca de... quantos quarteirões? Os 8 quarteirões da Avenida 3 de maio. Uma economia de no mínimo 15 minutos aqui. Agora a gente chegamos à Avenida Luciano Carneiro, a gente volta à Avenida Eduardo Girão, evitamos novamente a 13 de maio à direita. E voltamos para a Avenida Eduardo Girão, que ela já é um trecho bem menos engarrafado do que antes da rodoviária.